depois, ao longo do século XIX, esses países que se industrializaram, inclusive os Estados Unidos, conquistaram seus grandes... Então, nós temos um país absolutamente agrícola, entendendo? E subordinado aos grandes interesses mundiais, ingleses, europeus e já americanos. Então, de modo seguinte, quando os Estados Unidos descobrem petróleo no final do século XIX, iniciam sua, uma grande fonte de energia, iniciam sua, com a conquista do seu protagonismo mundial que existe até hoje. Entendeu? Muito bem, como é que nós ficamos? Nós é um país dependente, submisso, totalmente sem indústria. Entendeu? As primeiras indústrias vieram com a eletricidade, a indústria de eletricidade, que foi uma conquista. Então, ele cria o Conselho Nacional de Águas, depois cria o CNP, Água e Petróleo, né, em 1937. Ele já sofrendo grande pressão, ele inicia um período ditatorial, como em 1937, com a Solaquinha lá e tal, mas nacionalizando o subsolo brasileiro. E aí estoura a Segunda Guerra Mundial, que é a continuidade da Primeira Guerra Mundial. O Brasil é privilegiado nisso, porque tínhamos matéria-prima. Né? E o Getúlio nacionaliza, Vale do Mendoza, nacionaliza mais empresas inglesas e americanas que dominavam o minério de ferro brasileiro, cria Vale do Mendoza em 42. Né? E é um negócio interessante, quer dizer, a Alemanha assina o armistício em maio de 45. O Japão assina o armistício, não, a rendição incondicional em maio de 45. O Japão em setembro de 45. Em novembro, Getúlio é deposto. Né? Da hora que acaba o conflito internacional, o grande poder internacional diz: bom, agora nós vamos tratar do Brasil e depois já tudo. Muito bem. E aí vem a Constituição de 46. A Constituição de 46 vem anulando todo o caráter nacionalista da Constituição de 37, com água e petróleo, libera tudo, né? E votada na capital federal, no Rio de Janeiro, no Rio, surge a expressão homem da mala. Né? Então, o homem da mala era um camarada que visitava os gabinetes do Congresso Nacional no Rio de Janeiro, final da década de 40, Getúlio depois, entra o sucessor dele, o Lutra, né? Final da década de 40, começa o movimento Petróleo é Nosso, nas principais, como todos nós sabemos, e vem a Petrobras surgindo nesse movimento popular. Vem a União Soviética se transforma no segundo polo mundial, essa coisa toda, mas cai a União Soviética em setembro de 1989, quando a instituição, a União Soviética oficialmente caiu em 91. Mas em setembro de 89, com a queda do Muro de Berlim, colapsa todo o segundo polo mundial que dividia com os Estados Unidos o poder mundial. A China ainda estava engatinhando. E em setembro, agosto e setembro, cai o Muro de Berlim. Em novembro, o pessoal se reúne em Washington e aprova o Conselho de Washington, os 10 mandamentos. Então, está lá escrito: nacionalização das empresas, privatização das empresas nacionais, eliminação da legislação trabalhista, considerar a economia de mercado e dolarizado, com mercado aberto para todo mundo, tá vendo? Lei de patentes, importantíssimo, que nós tínhamos uma lei de patentes que os países que não pertencessem, que não estivessem ainda submissos aos Estados Unidos da América e ao grande capital, que esses países se transformassem em colônias mesmo. Né? Bem, ali vem, cai a ditadura, entra o presidente Tancredo Neves, depois vem o Sarney, aquela coisa toda, né? E entra o Collor, que começa as privatizações. O Collor privatiza muita coisa. Vem o Fernando Henrique, vem o Itamar, que privatiza, inclusive a Siderúrgica Nacional, não é mesmo? E aí entra o Fernando Henrique Cardoso. E esse cara, o governo Fernando Henrique Cardoso, foi o governo mais criminoso em relação à soberania nacional. Ele privatiza mais de 100 empresas estatais, inclusive o crime de privatizar a Telebrás. Nós tínhamos um centro de pesquisa em São José dos Campos, o CPQD da Telebrás, nós estamos avançados em termos internos de telecomunicação. Não privatiza, acho que houve um problema no Senado, lá com o governador do Paraíba, não deu para privatizar a Petrobras, mas quebra o monopólio estatal e transforma a Petrobras já num fundo de investimento. Não é mesmo? Quis mudar para a Petrobras, não é mesmo? Sabendo, inclusive, com o risco geológico de chegar embaixo e encontrar uma rocha que não,
não fosse interessante. Bom, o Sergipe está numa alta depressão. Agora, o reservatório é um reservatório de com características muito ruins, mas é econômico, porque está em terra, mas é muito mais barato você produzir. Muito bem, descobrimos o pressão. Mas não descobrimos óleo no pressão, está dizendo. Agora, descobrimos uma rocha de reservatório espetacular em termos de produtividade, né? E com muito gás, mas com CO2. No segundo poço, então, já com toda a tecnologia dominada, o segundo poço custou 80 milhões de dólares. Né? 2020 custou 80 milhões de dólares. A gente continuou investindo em tecnologias para diminuir o custo de perfuração e de completação do poço. Então, e bateu no pré-sal. Quando a gente bate no pré-sal, imediatamente aconteceram dois fatos. E aí vem a grande importância do Brasil e a intenção que o poder mundial, principalmente o poder do grande capital ocidental, tem, enfim, aplica no Brasil. Foi roubado o computador do descobridor do pessoal. Você lembra? Nós fomos a Brasília e disse, olha, tem CIA metido nisso. O planeta não somos nós, não somos... a contribuição de CO2 para a atmosfera para o Brasil, nós estamos lá entre o 12º, 13º, 14º lugar, mas por causa da queimada das florestas, e por energia fóssil, tirando a queimada das florestas, a energia fóssil, a gente passa lá para o 20º lugar. Então, muito bem. E aí, quando sai o pré-sal, o governo aprova um novo marco regulatório, uma coisa importantíssima no novo marco regulatório, é o seguinte: a Petrobras é o operador único. Que é o operador único, que é a ferramenta de desenvolvimento industrial. Que é o operador é que decide a máquina, o projeto de engenharia, os materiais a serem empregados, né? E com uma companhia brasileira, comprometida com o desenvolvimento autêntico e genuinamente brasileiro, voltada com um conteúdo nacional de 65%, né? Autônoma, naturalmente com a participação ainda de tecnologia estrangeira, né? Em cima da hora, né? De tecnologia estrangeira, mas para a tecnologia, para explorar e produzir, nós tínhamos. Não tinha problema nenhum. Muito bem. E aí foi dado o alerta. Acendeu o alerta vermelho. E nos países, no grande capital internacional, que quer manter o país como um colônia. Disse, olha, basta. Vamos terminar com essa brincadeira, não é mesmo? E ainda mais o Brasil criando os BRICS. Imagina um grupo, um polo mundial com Brasil, Rússia, China e Índia e África do Sul. O perigo é absolutamente inaceitável para o grande capital, para o poder do capital internacional. Tá mesmo? Então, eles já disseram, vamos acabar com essa brincadeira. E passaram o rodo, deram o golpe de 16, e aí começaram a destruir a soberania nacional. Né? E a Petrobras, no centro disso tudo, até a Petrobras. Não é mesmo? E fizeram o que fizeram, chegaram em 18, fraudaram um processo eleitoral, todo mundo sabe disso, enfim, né? Prenderam um homem que não tinha culpa nenhuma, que ia ser o presidente da República, ia ganhar as eleições de 18. Eles prenderam o cidadão brasileiro sem culpa nenhuma, rasgando o processo penal, rasgando a lei, essa coisa toda, e prenderam o homem